Agora, um caso em que a polícia e o corpo de bombeiros da cidade de Guanhães começam a desvendar depois de 2 meses de muito mistério. Um corpo foi encontrado por 2 cães farejadores. O cadáver estava em uma cova rasa. Vamos saber dessa história com o repórter Sávio Scarabelli, ao vivo. Sávio, boa noite para você. Oi, Saulo. Boa noite para você. Boa noite aos amigos que nos acompanham aqui no MG Record. Essa ossada foi localizada nessa quarta-feira em uma área de zona rural da cidade de Guanhães. A Polícia Civil informou que a localização dos restos mortais se deu através de um trabalho conjunto com o Corpo de Bombeiros e o apoio de cães farejadores. A suspeita é de que os restos mortais sejam de um jovem de 28 anos de idade que está desaparecido desde o dia 9 de abril. Ele teria sido morto por traficantes da região devido a uma dívida com eles. Ainda segundo a Polícia Civil, as informações que chegaram durante as investigações do caso são de que o corpo da vítima teria sido enterrado em uma fazenda de eucalipto. Quem nos conta mais detalhes a respeito deste caso é o delegado da Polícia Civil, Júnior Silva de Almeida. Vamos ouvir. Durante as diligências, foi utilizada a equipe do canil dos bombeiros militares e, a partir de um momento, os cães farejaram um odor. A partir disso, começaram a indicar um local de interesse e os bombeiros começaram a cavar o local, tendo sido encontrada uma ossada aparentemente humana. Bom, as diligências irão continuar com o intuito de identificar os autores. Também é necessário identificar a vítima. A ossada será encaminhada para o IML de Belo Horizonte para um estudo antropométrico, com o objetivo de verificar a real identidade da vítima. Até o presente momento, ninguém foi preso pelo crime, no entanto, as diligências continuam para apurar todo o ocorrido. A polícia ainda investiga as circunstâncias e também a autoria desse homicídio. Eu volto com você, Saulo.